Esses filhotes aqui, a fêmea de trinca criou até uns 8 dias, depois eu tratei no bico. E esses aqui, ó, tá praticamente, tá do mesmo tamanho daqueles lá. A canária que cuidou até 10 dias. E depois eu terminei de tratar no bico. Olha o tamanho dos filhotes. Aqueles ali estão com mais de 40 dias já. Esses aqui estão beirando uns 20 e poucos dias. Tem que confirmar. Estão ainda na papinha ainda. Começando a comer sozinho agora. Esses ali já comem sozinho já.